Então, eu quero dizer, mandar mensagem para o ministro, para todo mundo, principalmente para o STF, né, que pelo menos ter essa sentimento do ser humano, né, olhando para o nosso lado, né, para que pelo menos resolvesse e revertesse essa decisão que eles fizeram, né, que o Supremo, STF fizeram lá, né, contra nós. Que deram essa decisão dos Guirarocá e de esse despejo, né? A gente não tem para onde ir, né? Então essa esperança a gente tem ainda, pelo menos esse TF que olhasse pelo menos como um ser humano, né? Porque com certeza ele não é Deus lá, não sei, ele não se sente como um ser humano, ele se sente como Deus lá querendo resolver. Ele é um ser humano. E pelo menos olhasse por nós, pelo menos como um ser humano, para que revertesse essa situação de despejo, de reintegração de posse, e a Constituição infavorável para o nosso lado. A gente vê, né, no STF que estão fazendo. E a gente tem esperança também que a Sexta Câmara, que é a doutora Débora e os demais. Do Ministério Público também, que reforçasse isso para nós, né? Porque nós estamos morrendo, nós estamos sofrendo, né? E a gente que vive embaixo de uma lona, embaixo de, né? Tomamos água suja, tomamos, né? Comemos o alimento não suficiente e tudo. Então a gente, nós estamos sofrendo muito, né? E esperamos que o STF, Ministério Público, o governo, que pelo menos olhasse por nosso lado, principalmente por nosso dos Guarani Kaiowá, pelo menos como seres humanos, né? Né? Eu queria, né, fazer um pedido para o Supremo Tribunal Federal, né, diretamente, né, abertamente, né, sem medo de morte, né, porque a morte são de todos, né, ninguém vai fugir da morte um dia, a gente vai se encontrar com ele no caminho, né, e que antes de mais nada, né, eu queria pedir para o Supremo Tribunal Federal, né, não precisa mandar tropa de choque, né, não precisa mandar policiamento de armamento pesado, né. Já que nós já estamos vivendo novamente, né, do passado de genocídio, né, que se fala, hoje está voltando aqui de novo. Então eu quero pedir para o Supremo Tribunal que mande o trator e os caixão para nós, né. Para que a gente quer o trator, né? Nós não queremos o trator qualquer também. A gente quer o trator rede de cavadeira, né, que cave um buraco enorme, né, e mate tudo a gente e coloca no caixão que o Supremo Tribunal mandou, junto com essas crianças que estão aqui, ó, e o demais que está sendo despejado, e mata tudo a gente lá, enterra e acabou o problema. O Supremo Tribunal vai suspirar profundo, né? Já que a gente são do estrangeiro, a gente são, né, de outro país, de outro país, né? Já que a gente não tem esse direito, até os estrangeiros que vêm lá dos Estados Unidos, aqui no Brasil, ele é uma turista muito respeitado, né, que são de fora. E nós que somos aqui de dentro, a gente está sendo tratado como um intruso. Então, sei que é intruso, está atrapalhando aqui no Brasil, nesse país, né, que fala país de todos, né, que isso é mentira, né, porque se fosse de todos, a gente não ia receber esse pontapé de traição, né, porque eu acho assim, acaba o problema. O Supremo Tribunal vai. Não vai ter mais problema na parte dos estrangeiros, que são povos indígenas, né? Aí só vai lidar com aquele que é brasileiro, né, que vieram lá do Portugal, né, e vão ficar só eles aqui. E o povo indígena, que é naturalidade do Brasil, vai morrer tudo, né? Eu acho que isso que o Supremo Tribunal Federal quer, os autoridades, que os juízes, né, os ministros que estão votando contra as áreas indígenas, eu acho que isso que eles querem, né? Se é isso que eles querem, mande que os trator, cava os buracos, o caixão, mata tudo a gente, acabou, né? Porque tem muitos liderança que já não aguenta mais de viver desse jeito. É liderança sendo
perseguido, é liderança sendo perseguida pela justiça, encadeado, né? É liderança sendo assassinado, né? E acaba por aí.